de urubu. Vamos lá, turminha. Cadê a Sofia? Sim. O de urubu. Oi, minha linda! Voltou! Que legal! Vamos lá! Tia Carla agora vai pedir para vocês pegarem essa folhinha aqui, ó. Essa folhinha, ó. É a continuação da tarefinha de português. Isso, Sofia! Muito bem! Cadê a folhinha do Pedro? Isso, Pedro Lucas! Muito bem! Muito bem! Não, hein, Pedro? Só um minutinho. Deve de capa? Não, é continuação. Vamos lá! Cada criança dentro do ônibus tem seu nome iniciado por uma vogal. Identifique a letra inicial de cada uma e escreva na linha. Aí tem o ônibus. As vogais que estão aí dentro do ônibus são vogais maiúsculas, né? Toda vez que nós vamos escrever o nomezinho, nós usamos as letras maiúsculas. Então, dentro do ônibus tem a vogal A, E, I, O, U. Tia Carla vai colocar aqui no quadro, tá bom? As vogais maiúsculas. Tá ouvindo o que ela está falando? Está prestando atenção? A focas Vogal maiúscula. a maiúsculo a mais si Presta atenção. Vendo? Ó, turminha, lá dentro do ônibus é um ônibus escolar. Temos várias crianças e dentro do ônibus tem as vogais maiúsculas A, E, I, O, U. Mais embaixo tem o nome das crianças. A primeira criança se chama Ana, Ana. Tia Carla vai colocar aqui no quadro. Presta atenção, hein? Ela está explicando, ó. Ela está botando isso aqui, ó. Ó, no quadro.
tipo vai ver? Voltei, turminha. Então vamos lá, ó. A primeira menina se chama Ana. Vamos colocar o nomezinho Ana aqui em cima da linha. Escutou? Sim. Escreve aqui, ó. Ó, vamos lá. Tia vai fazer com vocês. Vamos fazer devagar, tá bom? Primeiro é a letrinha A. A letrinha A, ó, começa lá em cima, ó. Lá em cima, vai descer até a linha. Vai subir, parou. Ó, A. Aí. Duas perninhas. E depois o outro Azinho minúsculo. Ana. Ana, vamos escrever o nomezinho Ana. Pronto. Pronto. Vamos lá, turminha. Podemos passar para o próximo? Sim, então. Sim. Oi, meu amor. Vamos lá? Isso. O próximo nome é Ivo. Ivo. Começa com a vogalzinha I. Ó, lá em cima. Vai fazer um biquinho. Oi. Também é para pintar o ônibus e a cobinha? Sim. Depois, tá bom? Ó, vamos lá. A vogalzinha I. I. Depois a letrinha V, ó. É um morrinho.
Sobe, tem um lacinho. Aqui na perninha já faz a vogalzinha O. E vou. Vamos lá, turminha, o próximo nome? Olga. Olga. Começa com a vogal O. Lá em cima, desce, sobe, desce. Agora é o L. E a letrinha G, ó, igual a letrinha A, e desce, ó. Tem uma perninha que vai lá embaixo e volta. E no finalzinho, a vogal A. Olga. Vamos lá. É, cima, é. Aí eu boto G. G. Faz uma bolinha. Desce, faz uma voltinha. Bota a letra A. A sua inverte é a mesma coisa. Amarelo, vermelho, verde. Vamos lá, turminha. Vamos para o próximo nome. Sofia. Ah, voltou. Tá aí, né? Vamos lá, ó. Ule. U.
Começa com a vogalzinha U, lá em cima, desce, sobe, desce, faz o L e o E. Ule. A tia já vai fazer o último nomezinho também. Ellen, Ellen. Começa com a vogalzinha E, ó. Vamos copiar os nomes e depois vamos pintar o ônibusinho com as crianças, tá bom? Dentro do ônibus. Vamos lá. Vi, eu já fiz. Fez, pintou? Eu fiz, subi, agora eu vou pintar. Tá bom. Fez? Não. Faz essa letra E aqui direito. Faz. Faz a letra E direito. Começa lá em cima. Voltinha. Não. Faz menor. A linha tá lá embaixo. Em cima, aqui. Desce. Isso. Podemos, turminha? Pintaram? Você não pintou por quê? Então, vamos lá? Sofia, pintou, Sofia? Eu não fiz. Tá acabando. Tá bom, meu amor. E o Pedro? Já. Também tá terminando? Já acabei. Já acabei. Não vou ficar. Tia Luana, tia Carla, acabei.
Aí, eu só vi... Então, vamos lá. Vamos lá, hein? Tá. Ó. Pronuncie os encontros vocálicos e depois escreva-os dentro das folhinhas. Nani, a lagartixa quer comer muitas folhinhas, mas só come aquelas que têm as vogais juntinhas. Vamos lá. Na primeira folhinha aparece a letrinha A, mais a letrinha I, né? Só que ela vai colocar aqui, ó. Ela vai fazer lá. Ó. Tá escrevendo tudo, hein? Vamos lá, ó. Na primeira é o A mais I. Então vamos colocar elas juntinhas, ó. Formando a palavrinha, ó. Ai. Ai. Igual ela fez ali. Não. A letrinha que ela fez. Que a tia fez. Aqui. Aí. Aí. Presta atenção. E a próxima? E mais U. Como ficou? Eu. Isso. Vai prestando atenção que ela está fazendo. Vamos lá, a próxima, ó. E mais I. Como ficou? Ó, então na parte de cima ficou ai. Eu, ei. Por que você não escreveu? Pedro, você não está prestando atenção na aula, não. Bota o I. Você não está prestando atenção no que a tia está fazendo, não, hein? Vamos lá, vamos passar para baixo. U mais I. Ui. Ui. A próxima. O mais I. Oi. Tudo que lá. E a próxima. Au. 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 Como ficou? Vamos repetir com a tia todos agora, ó. Ai. Eu. Ei. Ui. Oi. Au. Muito bem, galerinha. E agora...
Escreva bem bonito o seu nome. Botinha, eu já escrevi o meu nome. Já escreveu? Então, mostra a folhinha para a tia. Parabéns, Sofia. Muito bem. Obrigada, tia. Por nada, minha linda. Vamos aguardar o Pedro. Quando acabar, mostra para ti. Eu acho. Terminou, Pedro? Terminou? Mostra a tia. Quando ela falar, você tem que prestar atenção ali nela, Pedro. Isso, que lindo, Pedro. Muito bem, parabéns, turminha. Ó, agora vamos guardar o materialzinho que nós vamos ensaiar a musiquinha para o Dia das Mães. Vai ensinar a musiquinha para você cantar domingo para sua mãe. Domingo? É. Se eu não lembrar. Tem que lembrar, então você tem que prestar atenção no que a tia vai ensinar. Você não é burro, é? É? Você é burro? Não. Ou é inteligente? Inteligente? Você é inteligente? Então, presta atenção que ela vai ensinar a letrinha. Música ou letrinha? Da música.
Nossa, a Sofia já está toda animada aí, hein? Turminha, então está chegando a nossa homenagem para o Dia das Mães. E nós, ó, vamos dançar e cantar bem bonito para a nossa mamãe, tá bom? A musiquinha vocês já ouviram, que a tia Luana já ensinou a vocês, não é? Não é mesmo? Então, ó, tia Carla vai passar agora. O início vai ser assim, ó. Quando eu te vi, todo mundo com a mãozinha assim, ó. E a outra mãozinha para trás, ó. Uma mãozinha aqui na testinha, ó, Sofia, ó, igual a tia, Sofia. E a outra mãozinha para trás, ó. E vai se abaixar um pouquinho, ó. Quando eu te vi. Como eu te vi. Ih, parou. Travou, tia. Tia Lua, tia Carla. Ô, tia, ela tá parada, viu? Grava que ele tem que aprender isso. Travou lá o dela. Tia, você está travada. Ela sabe, não adianta falar porque ela não está escutando. Gravou, tia. Espera ela começar, você grava para ele ter que treinar em casa sem sua mãe ver. Como se fosse uma surpresa. Mas é. Eu não fiz nada. É uma surpresa. Eu não fiz nada. Não fiz. E saiu todo mundo. Aí, todo mundo. Agora sim a câmera é boa. Não tá boa agora. Antes era todo embaçado. Tira, tira. Dá uma pausa aí, porque não adianta. Não sei o que tu ouve aqui agora. Esqueça, tudo saiu. Eita, isso. É. Eita. Vamos, gatinha, ó, vamos começar de novo, ó. Quando eu te vi na minha frente, vi que o amor é tão diferente. Eu e Ney, vocês vão fazer o joelhinho. Todo mundo de joelhinho, com a mãozinha assim, ó. Cadê? Isso, que lindo, Sofia, Pedro. Eu inocente caí sem querer. Foi de repente, não deu pra perceber. Aí essa parte vocês já sabem, ó. Eu acho que pirei, meus pés saíram do chão, todo mundo pulando. Eu posso até sonhar isso. Muito bem, muito bem. Ó, então agora tia Carla vai colocar a música, tá bom? Quando a tia Carla soltar a música... Tia Carla quer vocês assim, ó. Para um lado e para o outro, ó. Para um lado e para o outro, quando eu soltar a música. Para um lado e para o outro. Aí na musiquinha vai dar um grito. Quando der um grito, vocês vão dar um pulinho e vão fazer assim com a mão, ó. Ó, fecha a mãozinha, ó. Para cima e para baixo. Tá bom? Calma aí, ó. É, trata de prestar atenção para você cantar isso para sua mãe, para ela ficar toda feliz. Ela consegue escutar, avó, dá para poder escutar. Mas dá para poder escutar. Quando eu te vi,
na minha frente. O amor é tão diferente. Eu inocente caí sem querer. Foi de repente, nem deu pra perceber. Eu vi um pedaço de areia caíram no chão. Eu posso até voar, segundo meu coração. Até me esquecer. Será que é ilusão? O que eu senti não dá pra explicar ou cantar uma canção. Uma canção. Uma canção. Quando eu te vi, logo pensei, é meu amor, eu sempre sonhei. Meu coração então disparou, quando você sorrindo me olhou. Eu acho que virei, meus pés saíram no chão. Eu posso até voar, seguro meu coração. Até me digo, esquece, será que era ilusão? O que eu senti não dá pra explicar ou cantar uma canção. Uma canção. Eu acho que me virei, meus pés saíram do chão. Eu posso até voar, se for no meu coração. Até me esquecer, será que é ilusão? O que eu senti não dá pra explicar ou cantar. Eu acho que me virei, meus pés saíram do chão. Eu posso até voar, se for no meu coração. Até me esquecer, será que é ilusão? O que eu senti não dá pra explicar ou cantar uma canção. Uma canção. De novo, aqui não voltou com eles. E aí, turminha, conseguiram ouvir a musiquinha? Sim, sim. Ouviram? Tia Carla vai colocar mais uma vez, tá bom? Peraí. Ela tá fazendo. Mas se ela não fizer para as crianças aqui, vai ficar difícil. Será que é ilusão? O que eu senti não
cantar uma canção. Uma canção. Eu posso ir, terei o saíram do chão. Eu posso até voar, e no meu coração, até viver, será que é ilusão? O que eu vivi não dá pra explicar ou cantar. Eu posso ir, terei o saíram do chão. Eu posso até voar, e no meu coração, até viver, será que é ilusão? Ó, vai parar assim, ó. E a mãozinha na cintura, tá bom? Ó. Turminha, nós vamos parar com a mãozinha assim. E a outra mãozinha na cintura, tá bom? Quando terminar a musiquinha, nós vamos falar assim, ó. Eu te amo, mamãe. E vamos pegar um coraçãozinho que a tia Carla mandou para vocês na tarefinha. Lembram do coraçãozinho? Peguem lá o coraçãozinho para a gente ensaiar com o coração. É o meu. Caraca, vó. 9 minutos e 9 segundos. A sua mãe tirou o coração do cão. Não, meu. Ó. Vai não? Não. É pro dia das mães? Isso aqui que tá fechando. Não lembro, não. Não tem coração, não. Tá uma portinha ali que não vê coração. E a tia sai de novo. Não vê coração, não. Aí eu vou ficar gravando aqui, porque não dá pra poder ficar aqui, não. Não, esse coração aqui, meus amores, deixa eu te explicar, isso mesmo. No dia, nós vamos colocar a roupinha, a viseira e o coração, tá bom? Aí, mostra o seu, Pia. Então, vó, no dia, nós vamos pedir para a criança colocar a roupinha com o responsável, a viseirinha. Isso, vai na cabeça, esse. E o coraçãozinho que eles vão segurar no palitinho. Pedro, qual é a sua palavra? Amiga, amiga, isso. Na hora que a tia pedir, você vai mostrar o coração e também vai falar, ó, amiga. O que que a mamãe é? A mamãe, ela é muitas coisas. Vão ter várias palavrinhas. Aí, na hora, você vai mostrar o seu e vai falar, amiga. E o da Sofia? Sofia, cadê o seu coraçãozinho? Qual é a palavra que tem nele? Tá muito longo. Tá bom. Iluminada, mamãe é iluminada, isso, ó, quando encerrar a musiquinha, que nós vamos parar com essa posiçãozinha,
Aí todos juntos vão falar, eu te amo, mamãe. E vamos mostrar a plaquinha. Aí cada criança vai falar o que está escrito na sua plaquinha, tá bom? Tá? Então vamos lá. Carla, deixa eu te... Carla. Oi, deixa eu te perguntar uma coisa. Isso aí vai ser assim por vídeo? Isso, vai sim, vó. No domingo? Não, vai ser na sexta-feira. Nós vamos colocar direitinho no grupo, tá? Dos pais, o horário, tudo certinho, tá bom? Da dança deles. Ah, então tá bom. Tá ótimo, obrigada. Tá, por nada. Vamos lá, galerinha, vou soltar a música, hein? Tá bom? Pode soltar. Tá bom, tá gravado aqui. Ah, você gravou aquilo que ela falou? Que vai, ele vai ter que falar te amo. Gravei. Tá bom. Salva isso e segura. Tá salvo. Deixa eu ver o que eu vi. Quando eu te vi na minha frente, vi que o amor é tão diferente. Eu inocente caí sem querer. Olha o frente, nem deu pra perceber. Agora, ó, no 3, o Pedro e a Sofia vai falar eu te amo, mamãe, e vai mostrar o coraçãozinho, tá bom? No 3, hein, ó. 1, 2, 3. Eu te amo, mamãe. Mostra o coração, Pedro. A mamãe é a amiga. Sofia, a mamãe é iluminada. Nada! Muito bem, turminha!
Ó, agora vocês irão guardar tudo direitinho, tá bom? Para a nossa apresentação, a roupinha, a viseira, o coração. Vamos guardar tudo, tá bom? A nossa aulinha já está chegando no final. Amanhã teremos mais ensaios, tá bom? Tia Carla quer ver vocês dançando bem bonito. Um grande beijo, turminha. Fiquem com Deus. Até amanhã, tá? Ó, um beijão. Beijo, beijo, beijo. Tchau, minha linda. Tchau, meu lindo. Tchau, tia. Tchau, meu amor. Tchau. Tchau, lindão.